pessoal, tudo bem? Hoje aqui pro Gabriel Manager, 6 dias Minecraft. E essa hora estamos aqui pelo meu amanhã. Olá, pessoal, tudo bem? E com o meu pai. Fala, pessoal, tudo bem com vocês? E pessoal, estamos aqui no Hide and Seek, então bora pro vídeo, vai. Pessoal, olha só quem eu sou e a gente tem que se esconder. Bora Sim. lá. Mas eu não tô achando os meus irmãos gêmeos aqui pra eu achar um lugar bom, né? Nem eu. Pera. Mas Oi, tem lá Ju. Fora também. É grande esse mapa aqui, Gris. Nossa, enorme. Eu estou pra fora. Eu acho que aqui... Bom, não é um bom lugar, mas é razoável. Tá, Será que eu fico aqui? Gente, eu acho que eu escolhi o pior bloco pra ser. Que cor que é teu bloco, Ju? Não sei, pai. Não Você sei. É um beacon, né? Não. Não? Não. Ah, sei. Não sou. Ui, ele tá ali, ele tá ali. Aqui, ó. Ai, meu coração, tem alguém correndo como? Atrás de mim. Já não, tem eu seis. Vou morrer, morri. Mal começou, já tem 6 seekers. Ah, mãe, 8. Era uma bigorna. Eu era, né? Não é mais. Não deu nem tempo de eu respirar, tava procurando um lugar felizinha. Ó, gente, aqui não vai colar muito, não. Mas vamos ver o tanto que a gente vai sobreviver aqui, né? Vamos tentar, eu né, Ju? Eu sei que tinha uma outra bigorna do meu lado. Eu vi uma bigorna passando perto de mim, então você tava perto de mim, Cris. E eu vi a mãe morrendo. Tá, aqui a bigorna! Já era, matei. Tá! Oh, alerta, alerta. Gente aqui. Me acharam, galera. Te acharam? Aham. Ah, sério? Ah, me acharam. Oi, pai. Achei uma book. Já Calma. Era. Ó, tem uma folha, 3 crafting tables, uma fornalha, duas. Nossa, tá muito rápido isso, gente. Da bigorna e tem 3 folhas. Nossa, Podia já matei ser. 3 já. Nossa, tem um lugar perfeito pra uma bigorna se encaixar aqui, mas ela não tá aqui. Gente. Nossa, achei 2 de uma vez! Mata, Cris! Oi, Cris! Dentro dos barcos, tá cheio de gente! Sério? Eu vou pra lá. Sério? É um lugar muito óbvio, né, pessoal, dentro dos barcos, daí você pensa assim, não vai ter ninguém Já aqui. Era, mais um. Opa! Aqui! Parou, senhora Folha! Aê, achei. É. Tá me batendo! Coisa feia! É. Bate nele aí! Cadê? Pá! Nossa, ele me jogou longe! Pá! Galera! Ha, matei! Eu, como seeker, sou muito ruim, eu não acho ninguém. Só falta um. Uma bookshelf, pai, uma bookshelf. Só bookshelf, falta. Nossa, aqui dentro desse barco tem algumas, hein? Vamos analisar aqui, porque aqui tinha muita gente escondida. É, sei, eu achei uma folha aqui. Que não. Pode ser não. que ela esteja num lugar bem no começo, bem perto de onde spawnam seekers, vai que, é, né? É, pode ser também. Ó, vou sair daqui, pessoal, vamos lá. Nossa, gente, essa partida foi muito rápida. Aham. Uhum. Foi mesmo, só que agora a gente tem 2 minutos pra achar o último. Sim. Ai, não. Aonde será que essa pessoa tá? Quê? Não. Beleza. Vamos. Esse aquário, gostei. Não. Passei pela crise aqui ou foi impressão minha? Passou, aham. Uhum. Tá. Tá, não tô achando. Tô batendo em todas, mas aqui, até ó. Agora nada. Eu acho que vai estar tá aqui, hein. Gente, cadê ela? Aqui em cima, será? Bookshelf, eu tenho um presentinho pra você. É uma espada de Presentinho diamante. Bem legal. Aham. Uhum. É uma espadada. Não. Ai, ai. Nada feito, galera. Não achei. Aonde será que ela tá? Gente. Ah, ela tá correndo pelo mapa. O menino tá correndo atrás dela. Ela tá na água? Onde na parte tá? de fora, aqui no gelo. Ó lá. Aqui, Nossa, Cris. Uma galera Cadê? Atrás aqui? dela. Eu tô atrás também, Cris. Eu vou cercar. Sobrevivente. Eu vou cercar do outro lado. Vai. Faz ela ir pra frente que eu vou cercar ela aqui do outro sim, lado. Sim, isso. Cerca, que ela tá correndo muito doida. Nossa, ela é rápida. Bate, bate. Ganhamos. Olha o que eu sou, pessoal. Agora vamos achar um lugar. Sim, temos que achar um lugar perfeito. Eu Nossa. Vou ficar aqui. Tem um monte de irmão gêmeo meu nesse mapa. Gostei. Beleza, tô escondido, e vocês? Eu ainda não, Cris.
Não? Nem eu. Será que eu... Eu posso ser um bolo? Opa, parece que eu ganhei o bolo. Saiu um bolo. Peraí. Ó, o Seeker já tá ali atrás do... correndo atrás de uma folha. Tá correndo, tem bolo correndo pelo mapa. Tem um bolo correndo ali, eu vi. Tem uma ovelha explodindo, tem de tudo aqui. Tá uma beleza. Eu vou ficar aqui, ó. Não. Que eu não quero. Não. Me matou. Era você, Cris, que era a folha? Sim. Ai, não. A mãe sabe o que eu sou. Oh, não. Eu não acredito. Eu morri muito rápido. Ju, o que, que você é? Caso eu morra, eu já vou te buscar. Eu não vou falar nada. Não, já falei sem querer. Peraí. Ô, Cris, tá. vai procurar. Olha que legal esse lugar. Opa, que esse bolo se mexeu que eu vi. Já era, matei. A Cris matou o bolo. Tá, só sei que a mãe não está aqui onde eu estou. Então... Que estranho falar isso, que matou o bolo. É. Aqui, uma folha correndo. Tá. Nossa, quanto seeker. Vamos pegar essa folha. Nós tem 5 seekers, 4 estão tudo juntinho andando atrás da folha. Sim, eu tô aqui junto com os amigos. Eu tô vendo tudo, Cris. Ah, você tá vendo? Aham. Aqui de dentro dessa casa aqui dá pra ver tudo. Interessante. Uhum. Eu vou cair aqui. Nessa, de certo. Só, vou ficar aqui. Pare mesmo. Pare nessa folha em nome da lei. Né, Ju, melhor não sair. Já Ju, era? Você tá escondida dentro ou tá numa parte aberta? Eu tô no mapa. É, isso aí. Aham, beleza. Agora ficou fácil de saber. Tá, eu vou procurar a Júlia e o Tex. Mas o Tex tá lá fora, certeza, porque ele consegue ver. Eu vi todos os nicknames de vocês correndo. Ah, sério? Atrás da folha. Eu vi também. Saiu assim um bando de gente, uhul, correndo atrás da folhinha. Ô, Cris, não vem aqui na sala não, tá? Sei. Olha lá. Tá querendo me enganar, né? Olha lá, tá vendo ali, pessoal? Então, aquela pessoinha é uma pessoa que vocês conhecem. Não. Você tá me vendo! Não, por favor, será não. Será que a gente você tá te vendo? Dona Júlia? Não! Não, galera! Me pega, Tex! Eu era um bolo! Você era um bolo! Você me viu, Ju? Não, ele apareceu ali no chat. Ah, eu era um bolo. Nossa! Cadê a Júlia? Ô, Cris, eu já sei aonde que ela tá. Ela falou que ela tá no mapa. Ficou bem fácil já. Ah, ficou muito fácil, verdade. Perfeito agora. Tá. Ju, tá. Você podia falar qual que é o teu bloco só, né? Ah, tá doida? Nossa! Tem um bolo me atacando! Tem uma madeira atacando vocês e ela se escondeu. Tá quem bom. Que é que tá me batendo? Tem 5 bolos? É isso? Gente, tem alguma coisa me batendo e eu não sei o que é. Mãe, vai bater. Ai, Cris. Meu Deus, eu tô apanhando. De uma coisa que eu não sei o que é. E eu sei o que é, mãe. Você tá me vendo, então? Talvez. O que é um bolo? Tem um bolo correndo aqui. Pega. Que engraçada, mãe. Pega tá esse bolo. Apanhando. De quem que eu tô apanhando? De quem que eu tô apanhando, gente? Ô, mãe, nossa, bate nas coisas. Ah, essa madeira aqui! Já era! Essa madeira. Eu olhava e não tava vendo a madeira. Hip madeira, pessoal. Hip madeira. Tem um bolo dando um baile em todo mundo aqui no meio do mapa. Aqui, agora! Nossa, passou por mim! Oh! Era eu era um bolinho delicioso! Não acredito! Eu tava no lugar mais folhas. Delicioso do mapa, pessoal. Era uma bakery, muito gostosa. Achei uma folha, achei uma folha! Pega! Essa folha! Já era. Pera aí, mãe. Nossa, agora eu achei, hein, galera. Não, e daí era engraçado porque a mãe tava levando... tava levando muitas batidas, né? Você acredita que eu não tava vendo aquele bloco, Ju? Nossa, tava super assim, me acha. Porque eu só conseguia pensar em bolo na minha cabeça. Mãe. Nem vi que tinha bloco de madeira. Não, por falar nisso, tá tem um bolo ainda, hein? Ó, tem 3 madeiras. Tem um bolinho. Tem folha. E tem folha. uma folha. E uma folha. É. Que... Não. Ih, 30 segundos! Só, galera. Peraí. Que não. Tá difícil, hein? Essa folha aqui tá muito suspeita. Ela tá mais verde que as outras, eu acho. Deixa eu ver. Pai, tem, tá mais tem folha mais verde que as outras. É, então. Não, mas tem. Tem, né? É normal, sim. Uh-huh.
10 segundos, vamos ficar 5 ainda escondido, não acredito. Não, pessoal, não foi dessa vez que a gente conseguiu. Quê, quê, quê. Ô, bolo aqui, todo mundo correu na folha. Aqui, bolo, pega o bolo. Não, acabou. Conseguimos, pessoal. Então é isso, se você gostou do vídeo, se você deixou o like, deixou o seu vídeo nas redes sociais. E no vídeo, tchau. Tchau, galerinha. Valeu, galera. Tchau, tchau.